Oi gente, tudo bem com vocês? Sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui no meu canal. Welcome my friends, bem-vindos meus amigos. Hoje eu estou no Parque Ecológico da Asa Sul. E como vocês já estão cansados de saber, Brasília foi dividida no projeto de avião. Nós temos aqui, ó, Asa Norte, Asa Sul e o Eixo Monumental no meio. E hoje eu estou aqui na Asa Sul. Quase que no final da Asa Sul aqui, ó, do outro lado do avião, gravando para vocês. E o nosso aviãozinho tá quase ficando lotado, hein? Vou colocar aqui o adesivo para vocês entenderem em que localização que nós estamos hoje. Vou colocar aqui, ó. Aqui, tá vendo aqui, ó, aonde tá o meu dedo? Olha só. Então eu estou no Parque Ecológico da Asa Sul, é bem aqui onde tá o meu dedo, do outro lado do nosso avião, na Asa Sul, ok? Então, vamos conhecer o Parque Ecológico da Asa Sul. Fica no vídeo e vamos para as curiosidades. Tchau! Meus amores, e as curiosidades desse Parque Ecológico da Asa Sul são: ele tem 22 hectares, tem pista de Cooper, tem academia ao ar livre, quadras poliesportivas, playgrounds, jardim, horta, mirante, lagoa, um córrego, nascentes, e o horário de funcionamento é de 7 da manhã às 8 da noite. E a inauguração dele foi no dia 10 de setembro de 2003. Ficaram curiosos para conhecer esse parque tão charmoso que nós temos aqui no final da Asa Sul? Então fica aí no vídeo e vamos explorar cada cantinho do Parque Ecológico da Asa Sul. E logo aqui na entrada tem esse pergolado lindo, com academia ao ar livre. Pergolado lindo. E os carros e ônibus passando ali na Asa Sul. Tem até um prédio ali, ó. Vale muito a pena vir explorar esse parque, viu, gente? Administração do parque. Ao lado ali nós temos playground. E uma maravilhosa pista de caminhada. E aqui no Parque Ecológico da Asa Sul tem esse espaço para você contemplar esse lago maravilhoso com dois pergolados. Você pode trazer o lanche, trazer aquele piquenique e vir lanchar e bater aquele papo com aquela pessoa tão especial. Então, vale muito a pena você parar aqui e contemplar esse lago maravilhoso. Vamos conhecer esse espaço tão especial?
E essa aqui é a trilha do Parque Ecológico. Você pode vir caminhar e contemplar várias espécies nativas do Cerrado nessa pista de Cooper super fresca, agradável. Vale muito a pena vir conhecer, viu? Estou enamorado por ti. Ai, que pergolado lindo, maravilhoso que tem aqui, gente. Então vocês podem aqui no meio da trilha encontrar esse pergolado maravilhoso com lindas flores. E é claro que eu já parei, já tirei as minhas fotos para postar nas redes sociais. E vocês também podem fazer o mesmo. Então, quando eu vim para Brasília, vem no Parque Ecológico, para aqui nesse pergolado e tira as fotos que ficam lindas. Vale muito a pena conhecer esse parque. Eu estou muito feliz em estar mostrando esse parque maravilhoso para vocês, cheio de riquezas e belezas naturais, cheio de fauna, de flora, um parque muito arborizado, um parque muito lindo, que vale muito a pena você passar uma manhã, uma tarde com a família, com os amigos, com o namorado, com a namorada. Então, vem para o Parque Ecológico da Asa Sul. E aqui embaixo dessa árvore tem a academia, que no momento se encontra fechada, claro, por conta do coronavírus. Vamos nos cuidar. Quando passar essa fase, vocês podem também vir malhar aqui e aproveitar essa trilha maravilhosa. E sabe o que eu acho lindo aqui no Parque Ecológico da Asa Sul? É essa preservação ecológica. Eles têm aqui várias mudas nativas do Cerrado, da fauna e da flora. E esse espaço aqui é para preservar e manter a fauna e a flora que está em extinção, gente. Vamos cuidar do nosso planeta. E o legal desse espaço aqui é porque eles cuidam do meio ambiente. Então vocês podem vir também contemplar esse espaço maravilhoso e andar aqui entre essas mudas lindas e fofas. Pela estrada fora eu vou tão sozinho, vou levar os doces para a vovozinha. Então vocês que estiverem aqui pelo Parque Ecológico da Asa Sul, vocês podem aproveitar e fazer uma caminhada nessa linda trilha
que tem aqui, cortando todo o parque. E lógico, apreciando a natureza, vendo tudo de lindo que a natureza pode nos oferecer. Então vocês podem colocar o seu tênis, passar o seu protetor solar, trazer sua câmera fotográfica e vir registrar cada detalhe dessa trilha linda! Vem pro Parque Ecológico, vem! Parque Ecológico da Asa Sul! E aqui no Parque Ecológico da Asa Sul tem duas quadras poliesportivas maravilhosas que você pode vir aqui com a sua turma, traz a sua rede de vôlei e pode vir aqui fazer os seus esportes. E não esquece, traz o protetor solar e vem se divertir muito aqui nessas quadras maravilhosas. E são duas quadras novinhas que eu super indico para vocês, então pode vir aproveitar que eu super indico. Vem pro Parque Ecológico da Asa Sul, vem!